É isso aqui mesmo? É, isso aí mesmo. Faz aí a dancinha pra gente desse gol. Vai. Parado no bailão, ela com o popozão e o popozão no chão. Aê, só alegria hoje. Eu, parado no bailão, no bailão, ela com o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. I'm fucking awesome.